Deja Vu iFet Sangalo, a maior festa do litoral norte. No feriadão de outubro, na Praça de Eventos em Caraguá. Caraguá Fest Show. Domingo, Jeito Moleque Pichote. Meu amor, você tem minha palavra. Segunda, Ivete Sangalo. Ingressos à venda em todo o litoral. Apoio Caraguá, Turismo, Aventura, Diversão e Cultura.